tá cheio de devastadores mortos por aí. Podemos usar seus canhões. O tirânico aqui? Você tira a arma dele, ele pula em cima da arma e fala, vem pegar. Entrou na minha frente de novo. Bicho, por que que esse cara entrou na minha frente o tempo todo, bicho? Bater mais um tirano. Aí, faz um favor e pega o coração do tirânico. Preciso ver o soldado. Prontinho. Preciso falar com o Draka e aquele soldado.